Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy. Don't think I'll get on safe. Cara, galera, tá vendo um cara ali, ó. Olha lá, ó. Quer ver se parar, ele vai tomar só uma. Olha lá, ó. Para de novo. Se ele parar naquela ali, eu vou dar ali só uma nele. Vou até vir pra cá, ó. Parece que o maluco não tem nada também. Cara, sortudo, velho. Que maluco sortudo, mano. Nem pra parar ali, ó. Pronto. Peguei. Não é tão sortudo não, hein. Ele não foi tão sortudo não. Será que não deve ter nada? Ele morreu com gás na mão, olha lá, ó. Puta merda. Ele morreu com o gás, com a fumaça na mão, lá. Foi até engraçado. Provavelmente não deve ter nada não, galera, eu acho. Só matei porque os caras aqui nesse servidor, filho, não perdoa ninguém não. Aqui vocês veem que a bala come toda hora. Eu já morri um monte de vez já. Ficou lá a fumaça lá, ó. Bem na hora que ele tirou o pino da granada, eu dei um tiro nele, velho. Cara, ficou uma bait ali, galera. Sem querer, ele ficou uma bait agora lá, ó. Queria que os full loot viessem pra cá, moscasse, mas dá um tiro neles, velho. Precisamos pegar munição de SKS. Daqui a pouco eu vou ter que sair desse prédio aqui e caçar munição. Aí é o perigo, hein. Aqui tem cara espalhado no prédio. Vocês vê lá em cima, lá, ó, só na fogueirinha. Apago agora, ó. Mas tem cara espalhado em todo lugar aqui nesses prédios, velho. Vou ficar ligeiro. Tentaram me acertar aqui, eu acho. Será? Mano, eu acho que alguém tentou me acertar. Eu acho que alguém tentou me acertar, velho. Não sei. Ou não. Ah, não. Mataram o cara ali, ó. Mataram o cara no meio da rua. Ele tá no prédio aqui da frente, ó. Ele matou o cara no meio da rua. Foi de mozinho. Caraca, pensei que era nem mim, velho. Cadê o cara? Ah, lá, lá. Vai, mosca isso. Vai. Para. Nossa, tinha que moscar, tio. Vai parar no loot agora. Tomou. Merda. Errei tudo, velho. Bosta, velho. Meu último tiro, mano. Meu último tiro, velho. Caraca, falando pra vocês, tem cara pra caramba. Nossa, eu tenho só um tiro. Atirei na emoção, galera. Errei tudo, mano. O cara foi no mercado. Filha da mãe, velho.
Foda que o zumbi atrapalhou ele, senão ele tinha parado certinho o loot, velho. É muito zumbi aqui, velho. Se descer, você tá ferrado. Vou tentar descer, vamos lá. Ver se eu rusho nesse cara de 12. Nossa, o FPS tá caro. O jogo parece estar travando. Meu Deus do céu. Vamos ver se eu acho esse cara. Cara, entrou ali no mercado, ó. Duro que eu posso é tomar de outro. O cara foi, velho. Pra mim ele tava ali no mercado. Tinha um monte de zumbi atrás dele. Eu errei por causa do vidro também. Ó, opa. Caramba, tem que dar um tiro certeiro, velho. Senão já era. É meu último tiro da SKS. Eu preciso matar esses caras. Ou esse cara pra conseguir pegar o loot dele e ficar armado, velho. Senão ferrou pra gente. Acabou as munição. Olha lá, ó. Olha a zumbi. Parece que tá tirando do prédio ali, ó. Tá naquele prédio ali, velho. Onde que eu vou ter uma visão? Naquele lugar, acho que eu tenho uma visão, vamos ver. Bom, tô no topo. Opa! Nossa, eu queria achar pelo menos munição, velho. Pra minha arma. Já estaria top, né? É, não tem munição. Cara, agora eu tô exposto, viu? Porque aqui vai ter player. Aqui é ou vai ou racha. Nossa, ali a bala comendo, hein? Que beleza. Eu tenho só um tirinho da SKS. Minha última chance. Que eu tinha um lockpick aqui. Ixi, vai escurecer, galera. Nossa, deu bom. Porra, deu bom demais, velho. Tá aqui. Cadê minha SKS, pô?
deixar essa mozinha aqui. Eu não tenho munição. Quero achar esses caras, velho. Onde tá esses caras? Eu não tô vendo ninguém. Aqui dentro. Aqui, ó. É aqui. Olha uma mozinha ali, velho. Com scope e tudo. Tá aqui dentro, cara. De automática. Ou sub, né? Desce a cara na janela, hein? Aqui dentro mesmo, ó. Tentar ver se chama a atenção dele. Vem cá. Vê se ele bota a cara pra cá. Mano, cadê minha SKS, velho? Que merda. Ficar ligeiro, pode aparecer player, né? Nossa, tem uma mozinha ali, tô quase indo naquela mozinha. Caramba, galera. Pensa na adrenalina que tá. Ficar em cima do prédio não é uma boa, não. Caramba. Mas cadê esse filho da mãe, velho? Ninguém tá vendo esse cara atirar, não? Ah, matou o cara lá, ó. Não, é zumbi. Ali é zumbi. Mas foi ele que matou. Cadê o cara, velho? Acho que ele tá de bison, hein? Por essas rajadonas aí, galera. O que vocês acham? Eu acho que é bison, velho. Tá arregaçando tudo. Tô com medo de cair desse prédio. Vocês não fazem ideia também. Eu sempre dou uma dessa, né? Ah, vai escurecer. Vai começar... Ih, tô doente, velho. Nossa, ferrou. Agora eu vou ter que ir pro tudo ou nada. Vamos descer aqui, vamos pro tudo ou nada. Tô sem luva, velho. Não tem nem bandagem aqui. Putz, grilo, eu tô ferrado, rapaziada. Eu tô ferrado, mano. Esse é real. Se eu achasse pelo menos uma camisa pra rasgar ela. Vou pegar a mozinha agora não, velho. Não vai adiantar. Eu ia rasgar a camisa e... fazer uma luva improvisada pra eu descer isso aqui mais rápido. Vamos lá. Ah, meu Deus. Ferrou, hein? Vambora. Mano, o que que esse FPS tá acontecendo, hein? Bota a cara, vai. Toma ali. Vem cá. Vacilão. Meu Deus. É muito zumbi. Ai, que lag nojento, velho. Morre! Morre, merda! Deita, deita! Nossa, galera. O cara tava cheio das coisas, meu irmão. Não tem nem o que pegar mais. Vou pegar só as munição, comida. Bebida. Cara, e já tá bom demais, irmão. Beleza. Blaze. Não, vambora.
Caraca, que tiro, maluco! Corre pro meio do mato de bala. Vamos se arrumar aqui, que o bagulho foi louco. Nossa, o cara levou uma... tiraço de SKS, tancou o tiro, ficou capacete, nem vi se arregaçou. Vou deitar aqui rapidão. Vou tirar essa 12, mano. Vou nem jogar de 12, não. Vai ser SKS. E... bozinho, velho. Põe a munição da mozinha, quer dizer, da SKS na mozinha, beleza. Fora, fora. Vou dropar isso aqui tudo aqui, velho. Maluco, que tiro que eu dei no cara. Esse perdeu até o rumo de casa, coitado. Boa, era o cara que eu tava escutando tirar, velho. Mozinho. Deu bom, galera. Muito bom. Vamos achar um lugar pra nós ficar tranquilo e tentar caçar remédio, velho. Tamo ferrado, hein. Tô pensando ali no loot do cara, ver se consigo pegar aquele capacete dele lá, mano. Porque tancou, hein. Será que eu arruinei? Não lembro se eu dei um HS no cara ou não. Eu vou lá dar uma olhada, galera, no corpo. Ficou o capacete dele lá, velho. E realmente eu não sei, mano, se eu acertei um HS ou não. Vamos ver se ficou o capacete dele ali intacto e a gente pega ele. Nossa, mano, o lag aqui tá demais, cara. Tá horrível de jogar. Tava tão bom, mas eu acho que é a cidade, cara. Opa. Tem alguém aqui. Deus, ponha o capacete. Merda. Olha o lag, cara, que tá. Tem alguém aqui, velho. Bom, peguei o capacete. Vamos voltar. Cara, tá muito lagado. Tipo, não é ping, cara, é drop frame, tipo, FPS caindo mesmo. Eu tenho certeza que é porque deve ter base por aqui, grandona. Tá se posicionando num lugar bom. Ficar tranquilo. Queria arrumar um multivitamínico, agora seria legal, hein. Um multivitamínico ia ajudar bastante. Tentar entrar num prédio aí, fica suave. Os prédios tá pro outro lado. O zumbi tá magrando em alguém ali. Vou ficar de boa nesse prédio, galera. Se é que não tem ninguém aqui, acho que não. Deixa eu só ver um negócio, eu consigo fazer um supressor. Ah, não tenho fita. Comer essa comida aqui rapidão. E vamos ver com muito custo se a nossa imunidade faz a gente sarar essa doença aí. Tentar ver, vamos lá.